Mamba mentality simply means trying to be the best version of yourself. The last play even better. O progresso é igual à felicidade. Você tem que acreditar no seu processo. Se você não ama o processo, provavelmente nunca conseguirá as grandes vitórias em sua vida. Você tem que amar. Se é importante o suficiente para você, você vai fechar todas as distrações. Feche a porta. Desligue seu telefone. Desligue a rede social. Bloqueie. Pessoas bem-sucedidas são pessoas focalizadas. Wake your ass up, cuz. Damn, boy. Damn, boy, he's sick, boy!